Pastor John, muitos crentes hoje sabem que devem congregar em uma igreja, mas não sabem o que procurar para encontrar uma igreja saudável. Qual seria então o seu conselho biblicamente sobre o que as pessoas devem procurar ao tentar encontrar e fazer parte de uma igreja bíblica saudável? É uma questão muito simples. O que eles devem procurar é uma liderança que ensine a Bíblia, onde a Bíblia seja suprema, onde a inspiração bíblica, a inerrância e a autoridade governem a igreja. E aqui está a simplicidade da questão. Cristo é o cabeça da igreja. Sabemos disso porque é enfatizado no Novo Testamento. Então, como Cristo media o seu governo na igreja? Do jeito que qualquer líder faria, pela palavra, né? Ele lidera por sua palavra, portanto, sua palavra é a Escritura. Então, onde você tem uma igreja que usa a palavra de Deus com precisão, você tem Cristo mediando o seu governo na igreja. Eu vou te dizer como você saberá que isso está acontecendo. Você saberá não apenas pela doutrina e pelo fato de que eles abrem a Bíblia e explicam o que significa, mas você saberá, e esta é uma resposta surpreendente, você saberá disso pelo amor que há uns pelos outros, porque a Bíblia diz, o apóstolo Paulo disse, o intuito da presente admoestação visa ao amor que procede de coração puro. Então, quando você está procurando por uma igreja genuína, você deve olhar para além da doutrina, você deve olhar além da teologia. Quanta afeição essas pessoas têm umas pelas outras? Quanto amor eles demonstram? Porque o intuito da nossa demonstração visa ao amor de um coração puro. A palavra de Deus purifica o coração, e o que flui do coração é o fruto do Espírito, que é o amor. As pessoas diriam, bem, eu quero encontrar uma igreja que seja doutrinariamente sólida. Ora, tudo bem, mas tem que ir além disso. Essa doutrina deve ter um impacto profundo no coração. Deixe-me dizer de outra maneira. A pregação afável endurece. A pregação dura torna as pessoas afáveis. Propague a palavra de Deus e observe-a purificar as pessoas, e dessa pureza vem o amor e a afeição. E você encontrará essa igreja, uma igreja cheia de amor entre as pessoas, umas pelas outras, assim como pelo Senhor. Então eles lidam com a palavra de Deus com precisão, exaltam a Cristo e são marcados pela sã doutrina. Mas além disso, você enxerga comprovadamente diante de você a afeição entre as pessoas que fazem parte daquela igreja, amor um pelo outro. Isso significa que ministram uns aos outros com os dons uns dos outros. Sim, bem, isso é muito bom e nítido. E uma das perguntas a esse respeito que ouço frequentemente é por que então preciso ser membro de uma igreja? Você está dizendo para encontrar uma que seja doutrinariamente correta e que haja um amor evidenciado entre os crentes ali. Por que precisa ser um membro desse ambiente? Por que isso é tão importante? Porque, antes de tudo, você precisa chegar o mais perto possível desse amor. Você precisa fazer parte desse amor, você precisa estar envolvido nesse amor. Em segundo lugar, você precisa estar o mais próximo possível da sã doutrina, porque isso cria as certezas e a convicção que o fazem crescer espiritualmente e o torna um cristão eficaz. E além disso, você precisa ser pastoreado. Jesus olhou para as pessoas em Jerusalém e disse que eram como ovelhas sem pastor. Que desastre! Isso é o que a liderança na igreja faz. Eles são pastores. Alimentam o rebanho de Deus. Alimentam e conduzem o rebanho de Deus. Portanto, você precisa encontrar uma liderança que se importe com você. Você precisa desesperadamente disso. Você precisa de pastores em sua vida. E você também precisa de responsabilidade, certo? Eu sei por que as pessoas não se unem a uma igreja. Eles não se juntam a uma igreja porque não querem que alguém se aproxime muito de suas vidas. Eles querem manter certas liberdades, certo anonimato no tipo de movimento pragmático de crescimento da igreja. Eles constantemente dizem que você não quer que as pessoas se aproximem uma das outras e apertem as mãos, você não quer que as pessoas se levantem e anunciem que são novas, isso intimida as pessoas. Ora, claro, se eles não querem ninguém opinando em suas vidas, então você precisa disso. Isso não é uma ameaça. Esse é o caminho da santidade. E apenas uma resposta rápida para isso. Quando vim para a Grace, pela primeira vez há mais de 50 anos, eu disse, a Bíblia diz que se você pecar, você precisa ser confrontado. Então, confrontado por duas ou três testemunhas. Então, dizemos a toda a igreja para confrontá-lo sobre seu pecado. As pessoas diziam, se você fizer isso, vai esvaziar a igreja. Aconteceu exatamente o oposto, porque as pessoas queriam estar em um lugar onde outras pessoas se preocupassem com suas vidas. Eles precisavam desse apoio, dessa oração e dessa comunhão dos santos. Oh, tão útil e eu acho tão esclarecedor para muitas pessoas. Costumo conversar com diferentes alunos ou mesmo adultos que dirão, ora, qual é a diferença entre ir à igreja ou se reunir em um estudo bíblico com dois dos meus amigos, onde dois ou mais estão reunidos, certo? Mas você está dizendo, não, você precisa ter responsabilidade, precisa ser pastoreado, precisa alinhar-se de perto com as linhas convencionais. E isso só acontece como membro da igreja. Posso falar mais uma coisa? Por favor, olhe além da música, olhe para o púlpito, olhe para a doutrina, olhe para a afeição.
e procure um lugar onde todas as gerações estejam vivendo sua vida cristã, onde as mulheres mais velhas estão ensinando as mulheres mais novas, os homens mais velhos estão ensinando os homens mais jovens, e haja uma gama completa do corpo de Cristo trabalhando. Isso é tão útil. Muito obrigado, Pastor John. É um prazer.